Se inscreva no canal de animação. Link na descrição. Vai lá! Uso crack charuto. Eu já disse que foi só uma noite. Sexo quê? Charuto. Eu vou até o fim do mundo. Eu bato em pessoa tubarão. Eu bato em boneco. Eu bato punheta. Eu bato em tudo só pra salvar você. Sexo quê? Eu estou atrás do homem da cobrona. Ele vai me ensinar a summonar uma cobra tão grande que você aqui, da Vila da Folha de Ma... Você entendeu, né? Vai me ver lá do país do pó, oh, da areia. Então quer dizer, sexo quê? Que meu sapo gordo, minha perereca, não é o suficiente pra você? Não. Sexo quê? Charuto! Ah! Filho da puta! Cheiro de cu. Tá maluco, hein? Não me garanto na porrada com esse bicho, não. Vou ter que usar o jutsu. Tá fazendo o que aí, tá porra? Da puta, vai apelar, hein? Vai, fake, ajuda aí, fake. Bora, fake, fake, só porra, vocês, vai. Texo o quê? Charuto! Pera aí. Qual foi, maluco? Eu logo te eletrocutar aqui, ó. Queimar todos os cabelos do seu rabo aqui. Ué, ia queimar cabelo pra caralho, né? Que eu tenho tipo 9 rabos, tenho um bocado de pelo, é muito pelo. Aí você tem que ser forte pra caralho. Você é forte pra caralho? É claro que eu sou forte. Eu tô ligado que você tem 9 rabos aí. Ia perfurar todos eles. Ah, é? Não, mas você tá ligado que a gente tem que falar o nome dos jutsus, né? Antes de tacar nos outros, porque o bagulho é sério, é lei. A gente pode ser preso, metendo esse louco. Tô ligado. Eu tô até pensando em renegar a vila. Quem é que fica ditando o poder que vai usar? Que estratégia merda do cacete. Vamos lá então, vai. Beleza. Vai! Oi. Um canto aí! Que? Mais! Ah, não. Mais? Não. Aqui! Não mais, filha da porra! Aqui! Na real, ô maluco, precisa disso aí não, velho. Só Chidori e Rasenga normal, não precisa de selo de caralho nenhum, não. Só mete. Vai. Beleza. Rasenga! Chidori. Charuto. Depois que eu achar o cara da cobrona, nós nos encontraremos. Sexo que eu não vou deixar você ir! Engraçado que eu embora não pode, né? Agora você me matar? E o que, que você tá fazendo com a kunaizinha? Eu não tô acreditando que você tá usando a kunaizinha em mim, não. Que saudade. Cadê a grandona? Eu gosto da grandona. Ah, eu guardei, tá aqui, ó. É que eu não queria te matar, tá ligado? Eu queria te furar! Daquele jeito. Filha da puta! Tá bem aí, mano? Como é que é? Tá de boa? Dá pra continuar a luta? Não, tá de boa. Não, peraí. Não bate, não. Peraí. Tá dando pra me cagar aí, hein? Solta! Pera aí, eu tô cagando! Solta minha mão! Me solta! Peraí, eu vou limpar aqui, peraí! Peraí! Pronto, limpei! Me solta, que nojo! Me solta! Me solta!
Você cagou na minha cara, mano! Puta que par... Meu Deus! Não! Puta puta! Adeus, charuto! Mas... Você não vai nem me limpar? Porra! Olha lá o charuto, Kagashi! Vamos rapidão pela água! Água? Mas isso aqui é esgoto. Nem que a porra que eu vou pisar nisso aí. Você é louco, é? Vamos andando. Foda-se. Ah. Então vamos por aqui, né? Na terra mesmo. Mas correndo, né? Rápido. Você quer rápido? Então beleza que eu vou te mostrar agora quem é o lobo branco nessa porra aqui. Peraí. Tá mais pra lobo broxa, né? Ô rato, hein? Tá, pai, que filho da puta daquele sexo que me caga todo. Charuto! Nossa, que cheiro é esse? Saku! Ora! Você? Cadê o sexo? Ah, pra porra, só quer saber de sexo? Sexo que, ai, eu sou essa cura! Eu quero sexo que fica andando pela cidade atrás do sexo. Que sexo que é meu ovo, meu irmão? Você que tem um suga aqui meu ovo aqui, não? Fica aí. Você que fica correndo atrás dele. Charuto! Ainda bem, uma pessoa que se importa comigo não quer saber de sexo. Cadê o sexo? A fila da puta! Ninguém se importa comigo no bagulho, mano. Nem parece que o desenho é meu. É, tô te perguntando porque você tava procurando ele, né? Mas só por esse cheiro de queimado que tá aqui, dá pra saber que ele passou por aqui, né? Tô ligado nesses dois aí, hein? Tô de um olho. Cheiro de queimado? Tá ligado, né? Cheirinho de rosca queimada. Ah, tá, entendi. Ah, então, é o seguinte, o sexo que aí falou pra mim que ele tá atrás de um tal de um homem da cobra que vai ensinar ele a fazer um cobrão gigante que lá da Vila do Pó, da Vila da Areia eu vou conseguir ver, entendeu? Ah, é? Na Vila do Pó? Não, pode deixar que eu te ajudo agora a encontrar, vou ajudar. Na Vila do Pó eu vou? Da Areia, né? É, já me falaram mesmo que você é o tal do ninja detector, né? Mó stalker que é você, né? Pode ir pá. Não, eu já falei que esse bagulho aí de stalker aí foi um mal entendido. O negócio é que o Jiraiya me chamou pra tomar um banho lá, pra pegar uma sauna, mas ele foi bizoiar a mulher. E como é que eu fazia? Era cabelo caído com água no olho, o outro tá fechado, porra. Não fui eu que fiz isso. Você não é nada santo, hein? Falaram que você tava até com a bananinha levantada pra usar o Sharingan pra olhar as mulheres lá. Tô ligado, hein? Não usa esse mim não, hein? Eu já falei que foi um mal entendido, porra. Eu nem vi nada, eu tava com um negócio aqui em cima daqui, do olho, porque o filho da puta do Jiraiya ficou mexendo assim. Debaixo d'água, você não sabe o que, que ele tá fazendo, ele tá só com a mãozinha assim. Aí o filho da puta foi lá, saiu o óleo de banho, bateu direto no meu olho e aí acabou. Eu fiquei assim, eu ia usar o negócio que eu tenho aqui por baixo que você não sabe o que, que é ainda, eu não ia, porra. Então, não vi nada. Óleo, né? Isso é o que você acha, né? Porque não era óleo não, mas pode deixar, finge que era. Usa o crack charuto, você quer saber como é que eu vou te ajudar ou não? Fica essa putaria, fica falando as coisas. Ah, então vai, fala aí. Passa a visão. Se você passar no meu teste dos sininhos, eu te ajudo a achar o sexo. Ih, demorou, maluco. Mas que teste é esse aí? Como é que é isso aí? Você tem que conseguir encostar nos meus sinos. Mas como eu tô sem eles, você vai ter que encostar nas minhas bolas. Aí se você conseguir, eu te ajudo. Tô sorrindo, é porque não dá pra ver. Na sua bola? É, e tem que apertar com gosto, hein? Bem forte. Ai, doeu até em mim, meu Deus. Assim? Desse jeito. Passei, velho, broxa. É broxa mesmo, tô sentindo que pau tá mole. Me leva até o sexo, que porra. Claro, vou te ajudar. Você vai chegar rapidinho, quer ver? Ué. Boa viagem. Ih. Aí voou, hein. Ô, mano!
Ô, machucou a areia aí, pai. Na moral, pô, a boca de leite, você, porra, quebrou a areia, mano. Tá boa, doido. Cheiro de merda é esse, fi? Tá aqui, pá. Diarreia da braba, hein? Aff. Ih, qual foi? Nem tá tão ruim assim o cheiro, pô. E como é que machuca a areia, gala? É areia, porra. Tá doido, é? Areia? Só areia? Não, areia não. Essa areia aqui foi a minha única amiga quando eu não tinha amigo nenhum, valeu? Inclusive você caiu aí em cima da areia que é tia da prima do amigo que morava lá em casa, tá ligado? A porra da areiazinha lá. Agora tá lá órfão. Por causa de você, filha da puta. Porra, minha bandana. Cadê minha? Ah, foda-se. Charuto. Ai. Cheguei, tô aqui. Nossa, hein, Kakashi? Mandou ele longe, hein? Porra, aqui no país do pó. Da areia, hein? Ainda bem que tinha aquele rastro de merda dele. Tá fedendo até porra. Porra, Kakashi, não fode. Toda semana você dá dedada em alguém pra vir parar aqui. Puta que pariu, fica fingindo aí. Ah, é teste do sino. Ah, mas eu não trouxe o sino pegando meu ovo aqui. Porra, toda vez, mano. Do sino, sinos. Ovo, sino, foda-se, tudo a mesma coisa. Você tá falando o quê? Direto você cola lá na Vila da da Folha pra traficar folha. Ainda usa aqueles bonecos do seu brother lá pra botar a folha dentro e vir pra cá. Tô ligado na sua, hein? Um olho. É, aqui só tem pó, né? Oh, areia, né? Pô, é foda, não cresce um mato, uma planta, pai. Tá ligado? Porra, é foda, mano. Foda. Mas vocês estão fazendo o quê aqui mesmo? Eu vim atrás do sexo, que porra. Eu queria ir na frente. Ai, sexo que. Sexo que? Ah não, todo mundo tá atrás desse arrombado, o que é que ele fez, hein? E todo mundo, como assim todo mundo, Quer dizer que outra pessoa veio atrás dele então? É, então, passou um maluco aí, igualzinho a ele, com a roupinha assim vermelha, pá, cheia das fumacinhas, tá ligado? Fumaça. Não, pô, tô ligado, é. Qual fumaça mesmo? Como é que é? Então, ele chegou aqui fazendo um pago de charingã em mim. Aí fez eu ver corvo, fez eu ver demônio, fez eu ver bicho. Foi mó viagem, chapei, maluco, foi top. Ah, pô, agora entendi qual é a fumaça. Tô ligado. É, né, safado? É. Ah, aquele safado. Ele me disse que não dava mais pra chapar, que não conseguia fazer ninguém chapar. Puta puta. Eu não acredito. Ah, não, mano. Você não chutou a avó da areinha, não, né, mano? Pelo amor de Deus. Não, ela já tinha 357 anos, mano. Para, velho. Isso aqui é só areia, pô. Só chutei areia aqui. Ainda tem a audácia de falar que só chutou areia? Ah, não, mano. Agora eu não acredito, não. Peraí. Não, vou te quebrar, na moral. Agora. Eita, porra! Vai. Mete. Jutsu ninja, caralho, porra. Jutsu, chuva de areia. Manda mais, otário, filho da puta. Quero mais. Lero. Você não me pega, pô. Sou feito de pó. Tá maluco, é, meu filho? Eu sou ninja que copia, porra. Ô, copia porra não, só copia mesmo. Essas aí, outra coisa, chutar areia não pode, né? Agora tacar nos outros pode, que lindo. Tem nada sendo tacado aqui não, irmão. Elas estão atacando você, otário. Areia, porra. Aqui, ó. Caralho. Quer saber, arrombado? Toma de volta, filho da puta! Chuva de areia! Ih, qual foi? Vai ficar me copiando, né? Então pode pegar copiar isso aqui! Jutsu braço monstruoso de areia! E aí não vai dar muito bom, não. Ruim. Vai destruir, que é uma beleza, hein? E aí, maluco? Vai ficar fugindo, né? Não era você que gostava de pó... Oh, areia? Não era você? Mas é claro! A roupa é novinha! E você quer ficar sujando? Ó, você vai pagar a limpeza, hein? Vou te mandar a conta, pô. Aí, maluco, então... Pode me mandar aí a conta da lavanderia, tá ligado? Pra dar um trato nessa roupa, porque dessa aqui você não foge, não. Jutsu, caixão de areia! Porra! Ah, não! Não, vai sujar tudo, filho da puta! Vai sujar tudo, filho da puta! Porra, filho da puta! Ei! Para com essa porra aí! Desgraça! Miou, hein? Miou! Tá, porra! Ai, tá areia no meu dente. Saiu. E aí, ô gala, você pode ajudar nós a achar esse maluco? Como é que é? E aí? É, não tô fazendo nada mesmo, né? Vamos lá. Mas o charuto vai na frente, tá fedendo, menino. Vai, pega, se pica, vai, desgraça, vai. Fedo de cocô do caralho, vai tomar no cu. Vambora, acabou. Vamos atrás desse maluco. Porra. Não, beleza. É nóis. Tô indo. Ai, deixa esse maluco nesse caixão aí, só um pouquinho. Fala pra caralho, porra. Vamos. Ô!
Me tira daqui! Eu vou ficar fritando aqui, é? Vou vir já no sarei, vou vir, tô com o pau pra fora! Você não faria isso, você não é maluco, desgraça! Ah, não, meu pau tá pra fora, tô falando sério, vou mijar, ó, tô fazendo força! Ah, vai ficar quentinho agora, ah! Ah, fila da puta, ah, vai, vem logo, ó! Pronto, soltei, vai, vai! Ah. É, caralho, chato do caralho esse maluco! Porra! Aí! Desgraça, puta que pariu, viu? Porra, ainda tem areia pra caralho no meu cu, mano. Para de reclamar, ô Kagashi. Se pra você tá ruim, imagina pra areia que tá dentro do seu cu, pai. Aí é foda, mano. Silêncio. Eu acho que eu escutei alguma coisa. Cadê o charuto? Usa o crack charuto. Aparece aí, maluco. Porra, tá deixando nós preocupado aí, hein. Usa o crack charuto? Porra, de nome é esse, doido? Ih, seu nome é Gala, maluco. Você vai ficar zoando o nome do cara? Usa o crack charuto, o nome das duas drogas mais foda que tem pra usar. E seu nome é Gala por causa desse galão aí? Não, é pelo que tem dentro. Quer provar? Cala a boca, vocês dois. Alguém deve ter sequestrado o charuto. Ó, eu vou até lá. Vocês fiquem aqui, porque é muito perigoso. Eu resolvo essa porra. Nossa, hein? E você vai salvar a gente, você! Que eu dei um pau ali na estante ali. Você! Pode pá. É isso mesmo. E quer ir lá ver? Vai lá então. Pode ir, fica à vontade. Não, pô. Suave. Vai lá você, tá ligado? Eu não. Tô indo, hein? Tomara que não tenha cobra, que eu gosto de cobra, eu vou enfiar tudo na boca nessa porra. Ai, eu tô tão gostoso, vou pegar aquele sexo que de jeito ele vai me comer gostoso. Olha como eu tô gostosa pra cá. Oh, minha bunda. Maravilha. Que porra é essa aí, charuto? É, Kagashi, qual foi? Eu tava aqui testando o jutsu aqui, porra, pra derrotar o sexo, que porra. Charuto, onde é que você tava, menino? O que que aconteceu? É, charuto, você tá bem? Fala pra eles aí, o que que você tava fazendo lá? É, rapaziada, qual foi? Tava só testando o jutsu ali, porra. Quase cai. Ih, que jutsu, que jutsu? É, charuto, que jutsu, fala pra ele. É, fala pra mim, vai, fala, na minha cara. É... Foi esse aqui, ó, clã das sombras. Salve, charutos. E aí, rapaziada, como é que é o bagulho aqui? Suave. Ah, Naruto, vai meter o louco. Esse jutsu aí é o mais manjado que tem, porra, tá moscando, né? Depois vai falar que tá fazendo Rasenga. Rasenga é meu ovo, pô. Meu irmão, vai te fuder, meu irmão, tá ligado, Gala? Tá moscando, né? Meus clones aqui te quebra, João. Te quebra. Eu fico deitado ali só olhando, eles te quebra, família. Tá ligado? Aqui sou eu, porra. Naruto, dono do desenho no bagulho. O cara tem que se multiplicar pra dar conta de uma pessoa e ainda quer namorar comigo. Se fosse o sexo, que sozinho ele aguenta 10. Porra, charuto, vai falar que você deixou outro clone fazendo jutsu sexo aí pra nós. Ah. Não, mandei, mas ele não tá ali. Ele tá ali, ó. Gostoso. Venha. Hoje eu não vou dar não, viu? Vou distribuir, baby. Então quem tá ali? Apareça. Salve. Tá que pariu, doido. Ele parece mesmo o sexo aqui, ó. Tá porra. Não é? Eu falei? Te falei? Falei. Tu tá solteiro, é? Adoro esse seu tipinho assim. Tô. E daí? Sério? Quer namorar comigo? Não. Ô, filho da puta. Caralho, você tomou fora de todos os Uchiha que estão vivos, no caso dois, né? Mas você conseguiu esse marco, porra. Caralho. Você que tá atrás do sexo, Ki! Eu vou te matar! Sharingan. Porra, maluco. Caralho. Dá boa, hein? Chapei, família. Porra, viajei que eu tava caindo do avião. Foda. E aí, como é que é? Vamos parar de putaria aí nessa porra? Querendo achar meu irmão aí, pá, mano. Tá ligado? Vamos se ajudar aí nessa porra, caralho. Menina, irmão. Já conheci meu cunhadinho. Já tamo bestes. Tô certo. Vou encontrar o sexo e me tornar Hokage. Isso. E uma coisa não tem nada a ver com a outra. Ele só fica falando essa porra mesmo. Itaka. Sexo, Ki. Sakuda. Ô, Sakura. Kagashi. Gala. Ah, não? É, peraí, calma aí. Vai um pó aí? Ó, o sexo aqui. Cadê o cara da cobruna? Tá aqui, ó.
Mas vai te tomar no cu, maluco. Tô falando sério, bagulho sério aqui. Você vem de palhaçada pro meu lado, João. Pelo amor de Deus, né? Charuto, espere. Tenho que resolver algo que é realmente importante. Itaka, você acabou com a nossa vila. Oh, nosso clã, a vila tá de boa lá, hein? Tá de boa, é. Caguei, mano. Mas demorou. Ah, nossa, hein? Esse Taka aí deve ser importantão, porra. Cagou pra mim no bagulho, mano. Dono do desenho no bagulho. Ô, Naruto, porra, para de ser carente, porra. É irmão do cara aí, porra. Aí não dá, né, mano? Porra. Eu ia botar minha mão aqui, mas ia me furar, nem vou. Foda-se. Foda, viu, mano? Sharingan. Sharingan. Itaka, você tá morto. Então faça isso acontecer. Tá maluco? Quer me deixar sem braço, é? Morra! Kadum! Kadum no jutsu! Bola de fogo foda! Qual foi, maluco? E aí, vamos ficar aqui só nessa aqui, só olhando? Como é que é? Porra, quero fazer alguma coisa, porra. Cala a boca e assiste aí, cara. Pensa comigo, qual vai ser a última vez que você vai ver dois Uchiha se batendo? Não tem como, cara. Ó, faz igual a Sakura. Tá aproveitando pra caralho lá. Ai, que delícia. Acabou! Acabou? Você disse isso há 10 minutos, seu incompetente. Ah é? Olha seu bolso aí. Falou! Fudeu, maluco! Caralho! Vem não, hein? Sexo de alienígena. Não! Não, não, não! Ah! É? Qual foi? Vai me dizer que esse daqui que é o cara da cobrona, é? Harry Potter! Quê? Olha lá o Naruto! Vamos lá, Ju... Foi mal. Era, vamos lá, pinga. Descansando na tribo da folha, né? Vai o cara ligar. Tenta fazer o vídeo sério. Que jutsu, pô? Ah, eu... Que porra! Peraí. Foco, né? A fila da puta, não, ninguém se importa comigo no bagulho, o nome do bagulho é Naruto! Eu sou o Naruto! Não, mano. Matei o cara, família. Ficou certo dessa vez? Cara, mas eu fiz mó fraquinho, velho. Ah! Meu ovo, mano. Pô, passou no teste, foda-se, vai. Eu me vinguei de todas as vezes. Pode ir? Gravando. Errei. Vou até tampar esse olho. Tá maluco, porra? Eu sou um ninja que copia, porra! Pera aí, deixa eu fazer. Ninja. Porra, é? Você copia a porra, né? Porra, foi no meu olho. Que filha da puta. Ceguei. Jay, mano. Eu dei um tapão na mão dele. Não, mano. Nossa. Caralho, macete. Cagum! Cagum! Gravando.
Peraí que focou errado. Aí de novo. Takum! No Kakutsu no Jutsu! Gol!